Esse é o touchscreen, que com ele você pode comandar toda a casa. Por exemplo, luzes, você pode criar um caminho. Aí acendeu as luzes. Vai nas luzes agora, quer ver? Ao apertar o caminho, as luzes apagam normalmente. Eita. Esse é o touchscreen da Crespo. Você pode também controlar subir ou descer persianas. Por exemplo, descer persianas. Pode parar, subir persianas. Pode também acessar aqui as luzes e ir para outro caminho. Ligar lareira. Ligamos lá a lareira. Vai contar o tempo de segurança do gás. Após esse tempo de segurança, o sistema libera a chispa e mesmo de combustão.